Polícia Militar anunciou o reforço no policiamento durante o mês de janeiro. Vamos entender o porquê. O Lucas Piccolo está ao vivo comigo e conta pra gente qual é o objetivo desta ação. Lucas. Bom dia, Sandro. Bom dia a todos. São várias as mudanças no policiamento nesse mês de janeiro, inclusive mudanças tecnológicas. Tudo isso para reduzir a criminalidade aqui na região e também para reforçar a segurança da população. Nós estamos aqui, então, no comando de policiamento de Araçatuba. Vamos conversar agora ao vivo com o Tenente Patrício. Tenente, muito bom dia para você. Um feliz 2024 para todos nós. Explica para a gente, então, como que vai ser feito esse processo intenso da polícia nesse mês de janeiro. Opa, vamos lá. Primeiramente, um bom dia a você, um bom dia a todos que estão nos assistindo. Um feliz 2024 para todo mundo. A sociedade consegue contar com a Polícia Militar, com todas as nossas modalidades de policiamento, dentre elas o radiopatrulhamento, com motocicletas, as nossas especializadas, nossa ROCAM, nossa Força Tática e também os BAEPs. E além disso, como você mesmo disse, com as nossas novas inovações tecnológicas, né? Que estão ganhando cada vez mais espaço dentro da nossa instituição. Dentre essas mudanças tecnológicas, essas inovações, né, você consegue estar presente, Tenente? Quais são as principais mudanças na tecnologia aqui do policiamento? Com certeza. Dentre as principais mudanças tecnológicas que a gente consegue citar para você aqui, eu consigo falar das nossas operações com drones e também do nosso aplicativo Vida, que está ganhando também cada vez mais espaço aqui dentro da nossa instituição. Como é que funciona? Explica para o pessoal que está nos acompanhando o que é, né, e como funciona esse aplicativo Vida, Tenente. Bom, esse aplicativo Vida, ele foi projetado lá na comarca de Sertãozinho. É uma sigla que significa Vigilância, Inteligência, Defesa e Ação. É um aplicativo que o Poder Judiciário fomenta a Polícia Militar, o Poder Executivo, com informações sobre ordens judiciais, restrições que o Poder Judiciário impõe a certas pessoas. E que o Poder Executivo, através da Polícia Militar, consegue fiscalizar se essas ordens estão sendo cumpridas ou não. Então, esse aplicativo funciona como se fosse ali um radar desses detentos que estão em saída temporária no mês de janeiro, é isso? Também, detentos também, né? Que estão fruindo aí do benefício da saída temporária, mas também as vítimas de violência doméstica, por exemplo. Esses detentos, eles precisam cumprir certas determinações, por exemplo, não sair da comarca sem autorização, não frequentar determinados locais, não estar na rua, fora de casa, depois de um certo horário, não se aproximar de certas pessoas, no caso da medida protetiva, por exemplo. E dessa forma, com posse dessas informações, a gente consegue localizar essas pessoas e esses endereços e verificar se de fato, né, a lei está sendo cumprida ou não. Perfeito, então funciona como assim, vocês conseguem fiscalizar essas questões das medidas protetivas e também dos detentos. Caso esses detentos que estão na saída temporária descumpram as normas impostas pela Polícia Militar, qual que é o tipo de providência então que vocês tomam? Bom, se o detento, né, ou o alvo da medida protetiva não está cumprindo com a ordem do juiz, a gente toma providência de, por exemplo, no caso dos detentos, levar ele de volta ao estabelecimento prisional e fazer um boletim de ocorrência eletrônico através do próprio aplicativo, que vai informar imediatamente o Poder Judiciário que aquela pessoa não está cumprindo com a ordem do juiz. E aí, o Poder Judiciário vai poder, assim, tomar as medidas cabíveis para aquele caso concreto. No caso da medida protetiva, pode até ser que a pessoa seja alvo de um pedido de prisão preventiva, por exemplo. Perfeito. Referente aos drones, Tenente, o que você pode informar para a gente como funciona também essa tecnologia? Bom, essa tecnologia eu consigo afirmar para você que é uma tecnologia de ponta, ela está auxiliando extremamente a nossa atividade operacional, levantando informações, porque o drone ele tem uma visão privilegiada e também ele também está acoplado nele equipamentos de visão noturna, equipamentos de infravermelho, que conseguem levantar muitas informações em praticamente qualquer cenário, e que vão auxiliar o planejamento estratégico do policiamento aqui na região. Os nossos operadores, eles são credenciados e autorizados pela ANAC, e todas as operações que a gente utiliza esse equipamento também está autorizada pela ANAC. Obrigado pelas informações, Tenente. Tá então, Sandro, a Polícia Militar usando as tecnologias, claro, né, em prol da segurança da população. Tá certo, né? Policiamento nas ruas é importante para a população se sentir mais segura, portanto, a intensificação do policiamento nesse mês de férias. Muito obrigado, Lucas, pelas informações. Qualquer momento ele volta, viu?